Olá, meus lindos. Eu sou a Helena e hoje eu apresento para vocês a receita deste salpicão super rápido para você fazer para sua ceia de Natal aí na correria. Vai salvar sua ceia. É muito gostoso, refrescante e essa receita eu me inspirei numa receita lá do Diego do Receitas de Pai. Então fica aqui os créditos e bora lá para minha versão. Para o nosso salpicão, nós vamos utilizar peito de frango cozido e desfiado. Aqui eu tenho, gente, 500 gramas, dá 3 xícaras aproximadamente daquela de 200 ml. Tenho aqui uma maçã, duas cenouras médias, tá? E um limão. Aqui eu tenho azeitonas verdes a gosto. 5 colheres de sopa, bem generosas de maionese. Uma lata de milho verde. 100 gramas aqui um pacotinho de uvas passas. Já comenta aqui embaixo se você vai colocar uvas passas no seu salpicão ou se você é o inimigo das uvas passas. Amo e cheirinho verde à vontade. O iogurte natural que nós vamos utilizar um potinho de iogurte natural que pode também ser substituído pelo creme de leite geladinho, tá bom? Então vamos dar início ao preparo do nosso salpicão. Vamos dar início ralando aqui na nossa tigela a cenoura, que eu já descasquei, e a maçã. Se você preferir colocar a maçã cortadinha, dá certo também. Mas o Diego lá no Receitas de Pai ensinou que é para fazer ralado, então, como essa receita está sendo uma releitura, né, baseada na receita de salpicão dele, Lá do canal dele, Receitas de Pai do Diego a Salve. Então, nós vamos ralar. Que diz ele que dá todo um diferencial. Outra dica: se possível, usa um ralador desse aqui, ó, com essa raladeirinha aqui mais grossinha e compridinha, que aí fica bonitinho ah, os pedacinhos aqui, dá tanto da cenoura quanto da maçã. Fica bem fofinho, ó. Já cortei. Eu já cortei aqui o limão, então, já vou, ó, dar uma esprimidinha aqui por cima da, da minha maçã. Esse limão aqui não tem muito suco, mas se tiver bastante suco, meio limão para tudo só. Não vai colocar muito limão, não, tá? Agora vamos para ralar a cenoura aqui. Como a cenoura é um pouco mais durinha, eu vou ralar ela nesse outro lado que tem esse ralo mais fino. Fica a dica pra vocês. Terminamos de ralar a cenoura. Vamos espremer mais um limãozinho aqui por cima para ela não oxidar. Para nós, irmos para a etapa do molho do nosso salpicão. Então, espreme limão aqui. Se quiser, pode dar até uma misturadinha. Gente, como esse limão da feira tá vindo sem suco! Agora, vem aqui ó, aproveitar o limão que você espremeu e dá uma misturadinha assim para ele molhar toda a cenoura e a maçã. Para elas permanecerem bonitas e vivas. Fez isso aqui, gente, vamos reservar esse essa nossa travessa aqui do lado para o molho, nós vamos fazer o seguinte: nós vamos aproveitar essa travessinha aqui, vamos colocar a maionese junto com o iogurte, junto aqui com essa maionese e esse iogurte natural, nós vamos colocar sal. Então, eu já vou colocar aqui, gente, o equivalente a uma colher dessas de chá bem cheia de sal. A receita dele é basicamente o iogurte natural, maionese, sal e o limão que já foi ali na, na cenourinha. Mas eu quero dar o meu toque aqui, então eu vou recomendar para vocês colocar aqui lemon pepper ou tempero baiano, uma pitada que vai dar um tchan fenomenal. E também pode colocar orégano caso vocês gostem. Então, olha só, tenho aqui, gente, lemon pepper. Vou colocar uma pitadona. E vou colocar, gente, um tanto assim, ó, de orégano. Mas é porque eu amo orégano, tá? Então, fica a critério de vocês o que, que vocês vão pôr aqui no molho. Pode colocar tempero baiano, cominho para os nordestinos, tá? Que fica fenomenal de bom. Agora é só misturar esse molho. Caso seja pouco molho, você pode colocar mais maionese. Ou se você não quiser colocar tanta maionese, colo complementa aqui com um creme de leite bem geladinho que fica supimpa também. Mexe bem. Olha que molho top. E aqui, gente, eu vou colocar mais um tanto de creme de leite para Aumentar meu molho, mas pode ser maionese ou mais iogurte, tanto faz. Você escolhe o molheteu. É o Diego iria falar assim, gente, o molheteu é está na tua casa, faz o que você quiser. Então eu vou colocar creme de leite, que eu particularmente gosto mais é desse sabor no sapicão. E o iogurte traz um Segundo o Diego, né, traz um frescor aqui pro salpicão. Eu confesso que eu sempre fiz salpicão com maionese e creme de leite. Nunca usei iogurte, então vai ser, assim, novidade para mim. Outra dica minha aqui também, se você gostar, pode colocar um pouquinho, assim, uma colheradinha de maionese. Quer dizer, de mostarda. Mostarda fica muito bom também aqui dentro. Hum! Vamos reservar o molhinho e vamos prosseguir aqui então com o nosso salpicão, tá? Junto aqui com a nossa cenoura e maçã, eu vou colocar, gente, a uva passas. Vou tirar aqui da água, porque eu deixo um pouquinho com água aqui, gente, para ela dar uma leve hidratada. Vou colocar para ficar bem colorido, bonito aqui, ó, o milho verde. Um tanto de cebolinha. Vou deixar um pouco da cebolinha para gente fazer a decoração por cima depois. Olha só que coisa linda que vai ficar. Eu amo salsinha. Vou picar aqui, gente, os pedacinhos de azeitona. O que que dá para fazer? Dá para colocar a azeitona inteira, mas dá um pouquinho de medo de alguém quebrar os dentes com essa azeitona inteira, né? E também se o pessoal não gosta de azeitona, vou dar outra dica para vocês. Aqui o povo em casa não é muito fã de azeitona, então a gente põe pouco, tá bom? Mas outra dica para vocês é na hora de finalizar o salpicão, você coloca por cima como uma decoração. Aí quem quer azeitona pega, quem não quer dá aquela afastadinha marota do lado, né? E pega só o salpicão, que dá super certo. O Diego na receita dele, gente, ele usou a ervilha, que ninguém gosta de ervilha, então não vou colocar ervilha. Então, milho é o que eu gosto, que é milho. Ele não usou milho. Eu substituí a ervilha pelo milho. Você coloca o que você gostar. Eu fiz a minha versão baseada na versão dele, mas fiz a minha versão com os ingredientes que eu gosto, para justamente vocês verem qual que vocês querem fazer. Se vocês querem colocar do jeito que ele colocou, que as receitas dele são excelentes, né? Ou se vocês querem seguir a minha dica aqui, a vibe da Helena, aqui, né? Tá bom? E já comentem aqui embaixo, gente. Assim, ó, comenta, Diego. Tá? para ver se o Diego vem dar a opinião dele aqui sobre a minha releitura do salpicão dele. <laughs> ver se ele dá o ar da graça aqui pra ver se esse canal bomba, né? Vai que o Diego faz uma indicação aqui do meu canal, lá no canal dele. Vai que cola, né? A gente tenta, vai que cola. Agora, nós vamos colocar aqui o nosso franguito, que está no saquinho aqui protegido, porque no verão vem muita mosca. Então, a gente tem que tomar esse cuidado, tá? E vamos simplesmente colocar o molho para misturar aqui o salpicão. Mas. Mesmo que não cole, você está convidado a se inscrever aqui no canal, clicando no botão vermelho. E junto aqui, a gente, tem o sininho. E no sininho você seleciona todas, porque daí toda vez que eu postar uma novidade, uma receita, vai o YouTube dá um aviso para vocês, Manda um, um, um aviso para vocês, para vocês irem ver a receita. E gente, deem o like, compartilhem a receita para Ajudar o Top Receitas e também porque a gente tem receitas boas aqui. Nossa, tem muita receita boa, então vale a pena, gente. Você é inscrito aqui do canal, tá? Vale super a pena mesmo, de verdade. Eu faço tudo com muito carinho para vocês, seguidores, tá bom? E hoje eu quero mandar um beijo. Gente, hoje eu quero mandar um beijo para um lugar, eu não vou lembrar de todo mundo, mas eu quero mandar um beijo lá, gente, para Moçambique. Quero mandar um beijo para Angola, porque os angolanos, gente, olha, é um povo muito especial. Seguem aqui o canal, participam bastante. Então, beijo, pessoal da Angola. Beijo aí, né, Moçambique? E um beijo para Portugal, pessoal aí de Portugal que acompanha o canal. Um super abraço, um super beijo. Feliz Natal a todos, que Deus abençoe. Vocês são muito especiais para mim. Eu amo quando vocês vêm aqui e comentam é, nas minhas receitas. Olha isso. Estão vendo aqui as camadas, ó. Olha aqui, ó. Que coisa mais top. Gostosa, né? E agora nós vamos, claro, né? Provar aqui desse salpicão. Vamos lá. Olha isso aqui, gente, que molhadinho que tá. Foca aqui, olha. Com batata. Hum. Meu, que delícia. Hum. Nossa, gente, fica muito, muito bom. Sério, façam desse jeito. Pensa num trem que tá bom. Nossa. Um beijo e lembre-se: o segredo é a fé em Deus. Feliz Natal!